Hi everyone, so I'm back with another video and this time I want to show you two projects. The first one is this wood box that I decorated with Graphic 45 paper collection, Ladies Diary paper collection, and I want to mention in this project two girls that I follow the tutorials. The first one is Leanne, Lovely Scrapping on YouTube, who is Leanne, and she shows how to make this road rose. The second one is Shanetta One, who is who showed a technique to make a binding on her notebooks, and I'll mention her when I show you the inside to this box. The second project that I would like to show you is a tag that I made for January. This is this came to me. I decided to make this because I'm entering annual project annual swap that we make on Paper Scrappers. It is a Portuguese scrap booking forum, and we made swaps in February and January, so but I wasn't able to participate in January, so I decided to make a tag for myself. In the end of the year I want to make an album and get all of the tags that I get from the swap. So for this project I followed Leanne's tutorial on how to make these cherry blossoms. Okay. Now I will pass to Portuguese so I can show how I did what I did to decorate these two projects. Olá a todas meninas, bem-vindas a mais um vídeo. Eu neste primeiro projeto, que é a caixa de madeira que eu decorei com o papel da Graphic 45, basicamente comecei por pintar a caixa toda em gesso para dar-se uma base na caixa. Depois pintei-a toda com uma tinta dourada, que não é completamente opaca, portanto ela vê-se um bocadinho ainda do branco por baixo, que eu acho que até dá um efeito engraçado. Depois cortei o papel do tamanho do papel da coleção, do tamanho da capa e da contracapa. E este é o papel que está na parte de baixo da caixa, no fundo. Não é capa, não é? Parte de baixo. Cortei uma fitinha também do papel para dar este efeito aqui, de um dos papéis. Fiz um fussy cutting deste título Ladies Diary e da senhora do papel. Na senhora apliquei-lhe também uma fitinha para dar aqui um efeito no vestido. Fiz uma borboletazinha em papel, não sei se vê bem no filme, peço desculpa, não sei se vê bem no filme, mas é tom salmão, que fica bem com o papel. Apliquei-lhe os brilhantezinhos e apliquei-lhe tinta dourada de álcool por cima dos brilhantes e apliquei-lhe uns estames como sendo as antenas da borboleta, que pintei também dourado. Já mostrei estes estames no projeto do stack da book anterior. Com o cortador de tónico que eu utilizo para fazer cherry blossoms, que eu tenho dois tamanhos, criei esta flor com sobreposição de vários tamanhos e florzinhas. Pus-lhe também um brilhantezinho. Ainda com o cortando o timo de espaço exíguo, criei esta flor, que existem muitos tutoriais na internet para seguir, para criar estas flores. Criei eu própria em crochê uma florzinha, que pus aqui por baixo, e por cima coloquei-lhe uma rosa enrolada e segui o tutorial da Lia, basicamente. Nas partes laterais da caixa, O que eu decorei foi com umas rendinhas, uma verde e uma beijinha, e ambas foram aplicadas Glimmer Mist Vintage Photo para dar-se um aspecto envelhecido. Depois também fiz duas filas de brilhantes e apliquei-lhes a tinta de álcool dourada, que eu aplico muitas vezes no projeto.
Também nas dobradiças e aqui no fecho apliquei a tinta de álcool dourado, porque os fechos e as dobradiças eram num dourado que eu não gostava muito. Dentro da caixa, que agora estava difícil de abrir, aqui por trás da tampa apliquei papel também da coleção. Depois fiz o fussy cutting aqui de um título que diz Style. Is this a simple way of saying complicated things? Adoro este título, está muito giro. Mais uma vez, uma daquelas florzinhas, como na tampa. Depois cortei uns tags que são da coleção que diz Remember e Memories. Apliquei no Vintage Photo, como em todos os meus papéis, e Glimmer Mist Dourado. E neste caso, destas tags, apliquei-lhes também aqui tinta de álcool dourada. Fiz o fussy cutting da flor que vem no papel principal da coleção e criei um bolso. Para que a flor não ficasse assim muito, muito frágil, apliquei na flor este multimedium matte da Claudine Helmet para a Studio, ok? Que é da Ranger. Vocês devem conhecer isto para a multimedium, para os mix media. Depois, o que tem graça dentro desta caixa são dois compartimentos que eu decorei ambos com papel. Vocês podem ver. O mesmo papel, também da mesma coleção. E um destes é um. É um mini álbum que eu criei com cartolina e com cartão na capa, mas um cartão muito fininho para não ocupar muito espaço nos espaços, e decorei com o papel da Graphic 45. Dentro destes, e criei uns bolsinhos em cartolina, tudo isto é criado em cartolina, e tem estas tagzinhas do papel. São todos iguais. Isto é porque há aquelas fotografias de rosto, foi para isto que eu pensei fazer estes mini-álbuns. Já agora mostro-vos também, em ambos os dois, tem um daqueles selos da coleção e a florzinha. Neste caso, e é aqui que entra o tutorial da Chanera One, fiz um notebook, não é? Um caderninho, tudo, e apliquei o binding com a linhazinha de cozer, ok? Chanera ensina a fazer isto e eu vou-vos pôr o link para vocês saberem se quiserem seguir. O segundo projeto é esta tag que eu fiz para substituir o facto de não ter feito a troca de janeiro. Criei uma tag com este papel. Eu ando maluca pelo papel da Lady's Diary e então estava tão inspirada com este papel, resolvi fazer esta tag. Portanto, basicamente, esta é do mês de janeiro e eu pensei na neve. Ainda como em janeiro. Criei em chipboard, colei, portanto, um colei em ambos os lados cartolina salmão, ok? Aqui por trás coloquei também uma tag da coleção e fiz o fussy cutting neste carrinho. Não sei se vocês conseguem ver bem. Cortei a parte que estava por dentro, não é? Portanto, aquilo que fazia a ideia que era o background, não é? Ficou assim para se ver por trás o papel. Fiz uns fussy cuttings do papel para esta senhora. Cortei estes selinhos. Mais papel e aqui também uma tira. January pus aqui. O título é o mesmo que aparece na caixa aqui. Na tampa da caixa, mais um fussy cutting aqui por baixo também do papel, uma rendinha, uma daquelas flores também com o cortante último de espaço zigue-zague e os estamos. Apliquei-lhe mais umas fibrazinhas aqui na parte de cima da tag. Adorei esta tag. Adorei mesmo o efeito, por acaso eu gostei muito. Depois, o que é que eu apliquei? Apliquei gesso em toda a tag para dar este aspecto como se tivesse sido tocado pela neve. Aqui apliquei também um brete.
E aqui, como eu já lhe tinha dito há bocadinho, pus uma cherry blossom feita pelo tutorial da Liana. Espero que tenham gostado destes dois projetos. Obrigada por terem assistido e até à próxima.